Olá, nesse período de inverno aqui no estado de Mato Grosso, os produtores enfrentam uma verdadeira seca, né? Se não tiver um planejamento de pastagem para alimentação dos bovinos, o problema se torna muito sério, o efeito sanfona, né? Na época da chuva, o gado engorda, na época da seca, o gado emagrece. Quem vai nos falar melhor agora sobre o manejo das pastagens é o CEO da Gerente de Pasto, Edmar Peluso. Olá, Edmar, seja muito bem-vindo. Obrigado aí por aceitar o nosso convite. Olá, Pacheco, tudo bem? Eu que agradeço, né, em nome da Gerente de Pasto, agradeço o convite e estamos sempre à disposição. Então, Edmar, como que o produtor deve fazer esse planejamento para que o gado não sofra aquele efeito sanfona, né? Agora, o período extremamente seco aqui no estado de Mato Grosso, onde falta pastagem. Que manejo correto deve ser feito para enfrentar esse problema? Bom, Pacheco, pensando assim, do lado do pasto, né, inicialmente, o pasto em si, entrar, obviamente, com um bom facho, né, de capim na transição água seca, você está com um bom facho, não está com a fazenda muito baixa, né, esse é o sonho de todo mundo. Então, evitar o primeiro extremo, que é o pasto batido. Mas também, aí tem uma pegadinha, né, evitar o outro extremo, que é o pasto passado, onde muitas fazendas pecam nesse sentido. Vem com uma lotação muito frouxa nas águas, então a taxa de lotação muito baixa, a produção de arroba por hectare é muito baixa nas águas, esse pasto, a fazenda fica passada demais, ou seja, esse pasto passado tem muito talo. Você entra na seca, olha assim ao nosso olho, né, fala, nossa, tem muito capim aí, mas no olho do boi não tem tanto capim, né, tem muito talo. Ele vai comer aquele pouco de folha e vai chegar naquela cena que é característica de final de seca no Brasil Central, do talo em pé, está lá em outubro, né, final de setembro, o talo está em pé e boa parte que não está em pé está acamado no chão. Ou seja, esse pasto muito passado virou esse talo e o animal não conseguiu consumir o talo, esse material. Então, assim, o que a gente fala, o capim virar carne tem que entrar para a barriga do boi. Se não entrou para a barriga do boi, de nada adiantou, né? Então, conduzir o pasto de forma que você tenha facho na transição à água seca, porém, que não seja um pasto, um facho folhoso, né? Não seja um pasto excessivamente grande, que daí ele vai ser um pasto entalado. E para fazer isso, você precisa manejar bem nas águas, né? Esse é o desafio da pecuária. Seca e águas estão sempre interligadas, né? Diferente de um soja, uma cultura ali de 4 meses, o que você fez nas águas vai refletir na sua seca, o que você fez na seca vai refletir nas suas águas, e assim por diante. E esse talo não é nada palatável para o animal, né, Edmar? Não é palatável nem nas águas, muito menos seco, né? Muito menos seco. O animal não ingere, é como eu falei, a cena é característica, né? Com certeza, quase todo mundo que está nos ouvindo, pode puxar pela memória aquela cena característica de final de seca, onde o talo está lá em pé ainda e o que não está em pé está acamado, né? Você anda na área de pastagem, você nem suja a bota, você nem pisa no chão, na terra. É uma cama de pasto ali. Então, quer dizer, você produziu um pouco nas águas para deixar um facho para seca. Esse facho foi excessivo, ficou passado, entalado, o animal também não consumiu na seca. No final das contas, a produção de carne foi muito baixa, né? Edmar, o sistema de integração lavoura e pecuária favorece nesse período de seca? Demais, demais. É uma das ferramentas, é uma ferramenta excelente para fazer a manobra para seca, né? Então, como que a gente faz para o pasto não ficar entalado, né, para seca, ou seja, não crescer demais? A gente precisa manejar bem nas águas. Para manejar bem nas águas, a gente precisa, assim, no mínimo, no mínimo, no mínimo, ter uma lotação aí a 75% de toda a capacidade de suporte dessas pastagens nas águas. Porém, se a gente explora bem as águas para conduzir a estrutura da planta e a planta não crescer demais e entalar, a gente precisa fazer uma manobra, uma redução de lotação para a seca, né? A seca nunca vai aguentar a lotação das águas, isso é fato, não vai mudar. Então, a gente precisa fazer essa manobra. Então, dentro dessa manobra tem confinamento, tem tipi, tem nutrição de recria e tem a integração lavoura-pecuária, né? Você aumenta a área com pastos novos e você consegue manobrar a lotação lá naqueles pastos perenes que estão secando, reduzindo a lotação gradativamente neles.
jogando para as áreas de integração lavoura-pecuária. É uma estratégia, e é uma estratégia excelente, tanto para o gado quanto para o soja posteriormente. Né? O pastejo rotacionado seria uma solução? Sem dúvida, sem dúvida. É, tanto o pastejo rotacionado dentro da integração quanto fora da integração. Por quê? Se você faz, quando a gente trabalha com pastejo rotacionado em pasto perene, nas águas, a gente consegue aumentar a taxa de lotação instantânea, que a gente fala, que é a taxa de lotação dentro do piquete. Essa taxa de lotação instantânea é ela que vai, vamos dizer assim, conduzir e influenciar o comportamento de pastejo do animal. Ela vai resultar, quanto maior a taxa de lotação instantânea, ela tende a resultar num pastejo mais uniforme. Esse pastejo mais uniforme significa colheita, né, vamos dizer assim, de 100% da área do piquete. Edmar, pelo que você está me falando, então, no momento da... para evitar o talo, né, que não é nada palatável para o animal, é importante o momento de entrada e de saída do gado dentro do pastejo, né? Perfeito, é isso aí. A gente, assim, o pasto ele não é parado, né? Você tem um pasto folhoso hoje, fala, ah, vou reservar esse pasto para as novilhas que vão chegar na fazenda daqui 60, 80 dias. Não, você tem que conduzir esse pasto, tem que manter ele folhoso, porque o pasto cresce todo dia, né? Ele não é uma prateleira lá que você tem um estoque e ele é parado, ele se modifica. E o pasto que cresce demais, né? A folha de cima sombreia a folha de baixo, a planta passou a soltar uma folha na luz, ela alonga o talo para soltar uma folha lá em cima e começa a secar a folha de baixo. Então, o pasto passado é por isso que ele tem muito talo e folha seca demais, muito material seco, né? E isso é ruim. Então, por isso que o pessoal fala do alvo, né? Do ponto de entrada e do ponto de saída, as alturas referências, né? Esse é o alvo, Pacheco. Porém, altura é consequência. Consequência da quantidade de gado que você colocou ali. Ok, Edmar, mais uma vez eu agradeço a sua participação. Joia, Pacheco. Um abraço. A gente que agradece. Ok, Edmar, mais uma vez aí, obrigado. Acabei de conversar com o CEO da gerente de pasto, Edmar Peluso. Valdir Pacheco, para o Vida Rural MT.